fine sta mentendo, lo senti cosa dici? Ma non siamo amici, se dici che il mondo è un posto dove star divisi, per me sei solo noia. L'odio gusta come goia, li condanni come prive, cace, pace, se se sei te, fatto con me. Per avere eccitare me con gli altri, e c'è un peso sullo stomaco come quando alleno il diaframma. Credo solo a mia mamma, se pensi a tutto quello che è successo fino ad ora, viviamo poco più di una farfalla. O palco do jogo é a Volkswagen Arena, aqui estamos em Wolfsburg. Você ligado na EA Sports, não perde nada. Meu nome é Gustavo Villani, aqui ao meu lado Caio Ribeiro para comentar e não deixar escapar nada desse grande jogo. Olha, confesso, a melhor expectativa possível, Caioba. Villani, o mais importante para o time hoje é esquecer a derrota do último jogo, entrar focado e buscar os três pontos. Chega, só na bola. Acunha. Felipe Anderson. Devolve a bola para eles. Cristiano Ronaldo. Hussein Awar. O árbitro viu a falta, mas preferiu a vantagem. Vamos para o jogo. Já chegou duro, o árbitro apita e é falta. Tava de olho, deu o bote, interceptou bem o passe. Gonçalo Martínez. O Orlando Pirates vem para o ataque. Sai o cruzamento, lá no meio. Tá aí a bandeira, impedimento marcado. Auá. Politano. Matheus Politano. Sané. Salva a defesa, Caio! E essa é para comemorar como gol, Villani. Salvou o time. Entregou a paçoca no lance. Passe perfeito, olha o perigo. Gol! Que pressão! Que raça, Caio! Que entrega dessa equipe, Villani. Pressão forte para não deixar sair jogando e retomar a bola ainda no campo ofensivo. O passe não chega, a bola fica com a marcação. Politano. Sané. Cristiano Ronaldo. Rafa. Corta o passe dentro da área. A marcação estava ligada, esperta, corta o passe. Passes de qualidade, o time vai girando a bola de pé em pé. Ela saiu, vem o escanteio por aí. Bateu no meio da área. Manda muito longe do gol. Que cabeçada foi essa, Caio? Se atrapalhou, Villani. Acabou cabeceando muito mal. Gaia. Fica com a defesa. Bola interceptada.
Cristiano Ronaldo. Politano. Cristiano Ronaldo com a bola. Corta a defesa na área. Gonçalo Martínez. Theo. Vai ganhando o campo Orlando Pirates. Felipe Anderson com a bola. Recebeu a bola enfiada. Tem condição. Ponte sensacional do goleiro. Bola direto, viaja para a área. Tá com a cabeça onde, meu filho? Passou longe do gol, é apenas tiro de meta. Acho que ele não ajeitou bem o corpo na hora do cabeceio. E aí a bola saiu com... Cara a cara para empatar. Defesaça cara a cara, ele virou um monstro. Virou um muro para fechar. Gol! Tudo igual no placar. A bola saiu, é só arremesso. Frank Kessier. Lozano. Dá para armar pela lateral. Intercepta na área o passe. Nas mãos do goleiro. Gaia. Marcação esperta, ligada, corta o passe. Martial com ela. Gol! Pra quem gosta, quer a vitória. Desempata o jogo e passa à frente. Bom passe, mais um na conta dele. Felipe Anderson, ao tentar o passe, é cortado. Sané com a bola. Partey. Desarmado no lance. A posse agora é deles. Chegou bem. Recupera a posse no meio. Bola enfiada para correr. Rafa com ela. Gol! Virou o UFC, tá lá e cá, trocação porradaria, tá tudo igual de novo. Acuña, bola pela linha lateral, desviada, é arremesso. Deu a bola de presente. Desperdiçou o arremesso, de graça, perde a bola. Frank Kessier. Acuña. Pode mandar na área, dali. Todo mundo na boca do gol, o árbitro aponta escanteio e a chance para desempatar o jogo. Acuña. Perdeu a bola. O árbitro pede a bola e encerra o primeiro tempo. Jogo pegado, disputado, 2-2. Caioba, como foi o primeiro? Orlando Pirates dá a saída. Começa o segundo tempo. Atal. Preciso. Antecipa bem e fica com a bola dominada. Lozano. Felipe Anderson. Pra fazer, pra desempatar. Pegou, tem rebote. Bola no Acuña. Corta a zaga, o ataque era bom.
Lozano com a bola. É para desempatar, atenção! Defesa segura do goleiro. Distribuindo bons passes. Bom jogo. Passes de qualidade. O time vai girando a bola de pé em pé. Chegou para fazer. Gol! É do Martial. Recomeça a partida. Vai dando Orlando Pirates até aqui. Cruza, manda a bola para trás. Defendeu, atenção, está em jogo. Frank Kessier. Para mandar para o gol. Joga a bola para longe. Mais um escanteio, pressão total. Afasta a bola, joga sério. Pressão alta no ataque, olha a blitz, olha a teia de aranha sendo formada. Já recuperou a bola. Partei. Rafa. CR7. Dá a bola de graça. Veio na dividida, é só arremesso. Boa chance pro gol! Gol! Para empatar o jogo! Jogo empatado mais uma vez! Elétrico! Cortou o passe. Cristiano Ronaldo. Grande roubada na defesa, dentro da área. Atal. Lozano. Acuña. Dá para levantar da área. Anthony Martial. Pegou, olha o rebote. Intercepta a bola no ataque. O passe para na marcação. Acuña. Kessié. Felipe Anderson. A bola saiu pela linha de fundo. Todo mundo viu. O árbitro confirma tiro de meta. Vai ter mudança no time. Ele aproveitou bem aquela chance para empatar a partida. Vamos ver se os companheiros completam o serviço por ele agora. Eles recuperam a posse da bola. CR7 deu a bola de presente. Sané. Corta e corta bem. Boa leitura do lance. Atal. O time toca, toca com precisão, sem pressa, cabeça no lugar, bola no chão. Sané. Ótima enfiada de bola. Golaço! Gol! Linda batida de cavadinha, bola pro fundo do gol. Eles buscam um empate, pode ser o último lance agora. Eles retomam a bola. Vai empatar, atenção! Saída perfeita do goleiro, nos pés para salvar e fazer a defesa. O bote foi tão preciso que não deu nem tempo de reagir. Rafa, eles recuperam a bola na defesa, na moral. Cochilou, o cachimbo caiu, perdeu a posse. Linda enfiada de bola. Lozano. Gol!
jogo empatado no finalzinho. Leu bem a jogada, antecipou o passe. Ainda tem jogo, dá tempo para mais um ataque para tentar ganhar hoje. Cristiano Ronaldo com a bola. É pênalti, eles comemoram muito. Subiu o cartão amarelo, Caio. E correta a arbitragem para mim, Vilani. Pegou! Intercepta a batida, intercepta a cobrança certinho. Atenção, vem alteração. Saiu o escanteio. Mandou mal, mal. Longe do gol, ele estava apertado pela marcação. É só tiro de meta. Foi um cabeceio difícil, Vilani. A marcação estava em cima, pressionando. Fizeram um bom trabalho ali atrás. A arbitragem indica mais um minuto de bola rolando. Marcação esperta, ligada, corta o passe. Apita o árbitro, fim de jogo, um ponto para cada lado e eles seguem iguais. Jogo equilibrado, Vilani. Os times parecem bem ajeitados e estão mostrando que querem esse título. Vai sair faísca em campo no próximo jogo. Caio, Cristiano Ronaldo jogou fino, gastou a bola, amigo. Acho que ele se destacou muito pelos gols marcados. Mas não sai de campo feliz com o resultado não, Vilani. Empate com gosto amargo para ele. Defesaça cara a cara, ele virou um monstro, virou um muro. Placar.